Kenny, as you don't make up, as you don't make up. Na linha para o Rodrigo, na linha. Vira e corre, nem precisa. There you go, Kenny. Vira e corre. Kenny! Vai passando a mão no cabelo, que assim. Ah, podes voltar para trás. Tá bom aí, não vais muito para trás. Tá bom aí, Rodrigo. Get ahead. Oh my God.